This program is presented by La Yuna Local 183, Building Communities. Olá e sejam bem-vindos. O vosso programa favorito da semana está de regresso e hoje estamos particularmente felizes porque há 50 semanas que estamos convosco nestas edições da Camões TV. Seja muito bem-vindo. Hoje começamos por lhe mostrar de que forma assinalámos a entrada neste novo ano. Não faltou animação na festa da MDC Media Group, no Renaissance by the Creek. Uma festa em grande garantida pelo TOY. Ora vejam e principalmente sintam como foi. Boa noite, Mississauga! Festa de Adeusa 2018 não poderia faltar animação. Num evento organizado pelo MDC Media Group, no Renaissance by the Creek, TOY foi sem dúvida o ponto alto da noite. Mas como será passar a passagem de ano em cima de um palco? Fácil. A passagem de ano é uma ocasião muito, muito especial. E como nos apercebemos, há muitas pessoas que vêm para a passagem de ano e pensam que vêm para o baile. E o que eu faço é um concerto, não é propriamente um conjunto para fazer bailarico. Os portugueses têm que se habituar a modernizar, têm que se habituar que quando vão ver um espetáculo, não vão para fazer o bailarico. O bailarico é uma coisa completamente diferente. Esta música que vamos ouvir do DJ, agora é para dançar e tal. Apreciar um espetáculo, no fundo, se forem a um hotel, a um casino, a uma sala de espetáculos, no passagem, vão ver primeiro o concerto e depois vão se divertir a dançar, como é óbvio. Há pessoas que não entendem isso ainda, mas o tempo se encarrega, o progresso se encarrega e a própria política se vai encarregando também, e é essa a obrigação dos políticos, de educar as pessoas. Porque onde há cultura e educação, a sociedade melhora, enriquece, porque a cultura é a maior das riquezas que nós podemos ter. Porque há muita gente que é tão pobre que só tem dinheiro. E há outras pessoas que são muito ricas que lhes falta dinheiro. E, portanto, é preciso começarmos a enriquecer culturalmente e percebermos estas coisas. Onde é que está essa alegria, vá? TOY é um artista verdadeiramente completo. Nesta sua atuação houve um pouco de tudo. Desde temas de AC/DC, música popular portuguesa, hits internacionais, fado e o já habitual improviso rimado, passando por danças animadas e até, imagine, flexões. A razão para tudo isto é, segundo TOY, o amor. Rosa negra, meu sinal. Eu sou apaixonado pela vida e por ser apaixonado pela vida é que já tenho uma família intensa, onde inclui uma neta, já sou avô, e sou um homem muito feliz porque a minha grande riqueza é a minha família, os meus amigos, as pessoas que me recebem de braços abertos e o dinheiro da gente, porque a gente precisa dele para viver. Mas o mais importante é o amor, continuar a achar que o amor é a maior riqueza. Solta-te, liberta-te, abre as asas do sonho, tens todo o futuro para saborear. Responsável por um dos grandes êxitos do ano 2018, Coração Não Tem Idade, TOY teve um ano realmente em cheio e espalhou boa disposição por todos os palcos nacionais e internacionais que pisou. 2018 foi um ano quase tão bom como vai ser 2019. Eu sou um otimista. Acredito muito em mim, acredito muito nas pessoas, acredito muito no amor. Sabe que se substituir a palavra Deus pela palavra amor, tudo faz sentido. E eu acredito muito no amor e, portanto, 2019 vai ser bom. Eu tenho 104 espetáculos marcados para 2019, onde inclui França, Estados Unidos, Dubai, Luxemburgo, Suíça, Alemanha, e praticamente Portugal de vez a vez, onde inclui Açores, Madeira e São Paulo, São Paulo. Estupidamente apaixonado. TOY continuará certamente estupidamente apaixonado pela música e pela vida. Antes de pensarem ou de fazerem ou de agirem em qualquer coisa que seja, nunca se esqueçam que o povo mais unido do mundo, que é o povo judaico ou judeu, é o povo que detém o poder.
que a união faz a força. E se a união faz a força, e se esta frase faz sentido, que o amor seja a união dos portugueses, porque só unidos conseguiremos ter um poder suficiente para manter a nossa cultura viva e a nossa identidade acesa no mundo inteiro. Se querem que Portugal continue a ser o campeão europeu de futebol, o ganhador do Festival RTP da Canção da Eurovisão, se queremos vencer, se queremos ser vencedores, como disse a minha primeira canção desta noite, é preciso termos em conta o amor, a união e destruir de uma vez por todas a inveja, o cinismo e a hipocrisia, que não faz sentido. Nós somos humanos, eu adoro os meus cães, os meus gatos, porque não são hipócritas nem cínicos. E só temos que ser, de vez em quando, um bocadinho irracionais para percebermos que devemos respeitar os outros e termos amor pelas pessoas. Chama-me António! Obrigada! A comunidade portuguesa no Canadá poderá continuar a contar, agora em 2019, com a MDC e com a Camões Entertainment como veículo de comunicação e divulgação da cultura portuguesa. Impressionante. Parece que foi ontem que nós estávamos aqui na Renaissance com a Santa Maria e o Starlight a iniciar 2018. Mas é realmente o ano passou. Muito aconteceu na nossa comunidade. Mas o MDC e o Camões Entertainment continua à sua volta a suportar aquilo que merece e merece ser divulgado da comunidade portuguesa e da cultura portuguesa. E a nossa promessa da nossa equipa do Camões Rádio, Camões TV, Milênio, Camões Entertainment, Luz ao Life e Revista Amar é que nós continuamos a trabalhar para oferecer aquilo que vocês, como eu digo, o orgulho desta comunidade, daquilo que vocês merecem. E há muito bons espetáculos que vão bater à sua porta em 2019. Seja a Ana Mora, em outubro, o Chutes e Pontapés, que vem cá celebrar 40 anos da sua carreira, em junho, e outras notícias que nós vamos informar nos breves tempos. Também Miguel Braga, fundador da Cube Bath, fez questão de estar presente na festa final de ano organizada pela MDC e de falar à Camões TV sobre o ano que agora terminou. 2018 foi um ano excelente, foi muito comprido para mim porque fizemos muita coisa este ano. E quer dizer, não faço expectativas para o 2019, que eu expectativas faço quase todos os dias e tenho sempre grandes planos de futuro. Por isso a gente continua sempre a batalhar todos os dias para melhorar o nosso presente e o futuro. Foi um ano de muito sucesso e com muito, muito sacrifício no princípio, mas a gente batalha sempre e tenta sempre fazer o melhor possível e tenta sempre atingir os maiores objetivos sem estar à espera do ano seguinte, atingir sempre os objetivos o mais rápido possível. Portanto, foi um ano muito bom e espero que 2019 vai ser um ano muito melhor ainda, mas temos aí grandes coisas em vista. Na igreja! 2018 parece ter sido um ano em que o amor andou no ar. Bernardete Galego contou à Camões TV que a sua empresa realizou, a 21 de setembro, o seu 200º casamento. 2018 foi um ano de muito sucesso. Por acaso, na Serendipity, celebramos o nosso 200th wedding. Foi um prazer enorme para mim. Muita luta, mas um ano realmente bom. Desde que temos a nossa saúde, é um ano bom. Temos algumas coisas em plano, ainda não posso falar sobre os planos que temos para o ano, mas posso garantir que temos uns casamentos super bonitos. Posso dizer que no dia 2 de março eu tenho um casamento que é o tema da Alice in Wonderland, que é super excitante para mim fazer um casamento com um tema destes. E, bem, muitos casamentos, muitos clientes super amorosos, adoro o meu trabalho, sigo continuando a adorar o meu trabalho. E tenho muita esperança de um 2019 super especial. É praticamente impossível fazer-se uma retrospectiva de um ano e não se falar de desporto. E ninguém melhor para nos ajudar que Alexandre Franco. Fazer uma retrospectiva daquilo que foi 2018, eu começaria por dizer que o mais importante
foi a vinda do Joe Tavares para o Maple Leafs de Toronto. É um luso-canadiano do qual nós nos orgulhamos muito e está a fazer uma temporada pelo Maple Leafs espetacular. Portanto, Joe Tavares, o número um. Depois, um jovem que dá pelo nome de Steven Eustáquio. É um luso-canadiano que nasceu em Leamington, filho de pais da Nazaré, e hoje é profissional na Primeira Liga de Futebol em Portugal. Joga pelo Grupo Desportivo de Chaves e está a ser pretendido pelo Sporting Clube de Portugal. Portanto, são dois jovens luso-canadianos que merecem destaque neste momento. Portanto, 2018 é futebol, hóquei no gelo, basquetebol, com votos de que 2019 seja ainda melhor e que Portugal possa ser grande em futebol, em basquetebol e em hóquei, no nosso caso, hóquei patins, no caso do Maple Leafs, hóquei em gelo. Sendo apenas uma noite, a mudança de ano está carregada de simbolismo. Tempo para olhar para trás, apreciar as vitórias e aprender com as derrotas. O próprio nome do mês de janeiro é uma homenagem a Jano, deus romano do começo, das mudanças e das transições, que possuía duas faces, uma voltada para a frente, olhando para o futuro, e a outra para trás, olhando para o passado. E talvez seja essa a definição perfeita desta noite. Tempo de fazer um balanço do que passou e definir objetivos para este novo ano que agora se inicia. São só emoções aqui no Camões. Meu muito obrigado, doce como mel. Vai o meu abraço para o amigo Manel. 2018 foi um ano muito interessante, de uma forma com muitas mudanças, de uma forma talvez com desejos que as coisas tivessem avançado mais um pouco, mas ao fim e ao cabo fizemos projetos novos. Outros projetos que cada vez têm ficado melhores. A qualidade, falando na nossa empresa, eu penso que a qualidade do que nós fazemos está melhor e vai continuar a ser melhor. Eu penso que para o nosso futuro, que cada vez vamos procurar mais oportunidades, estamos a fazer várias negociações em Portugal para melhorar as coisas. Com respeito ao mundo, eu penso que este ano vai ser um ano de um pouco de turbulência, que vamos ter certos problemas com respeito aos mercados, vai afetar muito o modo de vida mundial. Eu penso que vamos ter certos problemas no ponto de vista de confrontos entre a China e a América, vai nos afetar a todos nós, mas eu penso que ao fim e ao cabo eu tenho a esperança que são as pessoas que fazem o mundo e se as pessoas tiverem o ânimo e o bom gosto para que haja paz e alegria neste mundo, pode haver. Eu acho um pouco interessante que uma pessoa passa uma passagem de ano e diz Happy New Year e Happy New Year isto, aquilo. Ao fim e ao cabo, quando a meia-noite passar, nós somos os mesmos e as coisas estão iguais. Mas penso que pertence a cada um de nós fazermos um ano positivo e da melhor forma. E essa é a minha visão. Eu nunca espero muito de avanço. Eu olho para o dia-a-dia constante, o ano vem e é isso que eu espero para este ano. E desejo a vocês e à comunidade inteira, se não for mais nada, ao menos um ano feliz. Vai ser feliz.
nós ficámos contagiados com a energia do Toy e entramos da melhor maneira em 2019. E você? Fique desse lado para conhecer tudo o que preparámos para si na edição de hoje da Camões TV. Para já, vamos ao intervalo. Nós, em Nuken Edens Lumber, damos sempre preferência aos nossos clientes. A nossa especialidade está na produção de portas de exterior em vários modelos e acabamentos, desde tintas a chãos de madeira, azulejos, porcelanas, a chão de cortiça dos mais variados países. Você encontra tudo em Nuken Edens Lumber. Móveis de casa de banho, bidés, acessórios e também desenho e confecção de móveis de cozinha e todas as ferramentas necessárias para a execução do seu projeto. Onde nos encontramos? Ao 804 da Dupont Street, esquina com a Shaw, aqui em Toronto, na net, nukenedenslumber.com. We're hitting the city, and you're coming with us. We're here in Toronto at the Allen Gardens Conservatory visiting the Winter Flower Show. Hoje trazemos a um sítio cheio de plantas e flores que, mesmo sendo inverno, atrai milhares de pessoas. Les invitamos a que nos sintonicen de lunes a viernes de 5 a 9 de la mañana en Buenos Días, Canadá. Vamos trazer do estado do tempo os destaques do dia, as notícias e a informação do tráfico. Não vai faltar entrevista e também a música. Es The Morning Drive a través de CHHA 1610 AM y Camões Radio. Buenos Días, Canadá. Todos os dias, das 5 às 9 da manhã, em CHHA 1610 AM, com a Camões Radio. Buenos días, Canadá. Bom dia, Canadá. Good morning, Canadá. Buenos días, Canadá. Agora falamos do futuro. E no futuro bem próximo da Camões TV está a transmissão de um documentário que trata exatamente do futuro. Chama-se 2077, 10 segundos para o futuro. E é um documentário premiado e muito aclamado em todo o mundo. Hoje vamos só mostrar um bocadinho daquilo que muito em breve vocês poderão ver na Camões TV. Em toda a natureza, os dois maiores mistérios são a mente e o universo. Dentro do cérebro humano, existem cerca de 100 mil milhões de neurónios, tantos quanto as estrelas na Via Láctea. O cérebro humano consegue efetuar 10 quadrilhões de cálculos por segundo, o mesmo que um computador do tamanho da cidade de Nova York. E, no entanto, tudo se passa em cima dos nossos ombros. É privilégio deste pequeno órgão o domínio do espaço-tempo. A mente humana recebeu uma capacidade que a distingue dos animais, a capacidade de projetar o futuro. Em 2017, uma pessoa como eu demorava em média 10 minutos por dia a fazer a barba. Um homem que vivesse em média até aos 75 anos e que começasse aos 18 anos a fazer a barba, gastava qualquer coisa como 3.528 horas ao longo da sua vida a raspar a cara com uma lâmina, tal como há 30 mil anos atrás. O homem inventou a roda, a escrita, as caravelas e a globalização. E continuou a raspar a cara com uma lâmina todos os dias. Descobriu a penicilina, inventou a eletricidade e o automóvel. E continuou a raspar a cara com uma lâmina todos os dias. Inventou o avião, a televisão e continuou a raspar a cara com uma lâmina todos os dias. Finalmente, os cientistas
anunciam ao mundo que inventaram a pílula mais esperada, a pílula da noite anterior. Ou seja, se não queres ter barba de manhã, toma uma pílula à noite. Graças a isto, ganhei tempo. Ganhámos tempo. As 3.528 horas que demorava a fazer a barba ao longo da vida dão para tirar uma licenciatura de 3 anos, um mestrado de 2 anos e ainda repetir alguma cadeira que tenha ficado para trás. Imaginem hoje, em 2077, com uma esperança média de vida de 110 anos, o tempo que podemos ganhar. Como a tecnologia e a genética revolucionaram as nossas vidas. Chamo-me Afonso e tenho 103 anos. Ah, este objeto já só se encontra em museus. We've had 3 great revolutions in science which changed everything. The first was steam power, creating locomotives, the Industrial Revolution, factories. The second revolution was electricity. That gave us the internal combustion engine, that gave us the car, that gave us television. The third great revolution is high technology. Lasers, computers, the internet, the space program. Now, we're beginning to see the beginning of the fourth great revolution in human history. The fourth revolution will be artificial intelligence, biotech, and nanotech. Onde e como vamos estar daqui a 60 anos? As próximas décadas vão sofrer a maior e mais veloz transformação de sempre. Na tecnologia, na ciência, no ambiente, nas relações interpessoais. Vivemos numa espécie de grande acelerador de ciência com consequências imprevisíveis. Nas últimas décadas, acumulou-se mais conhecimento científico do que em toda a história da humanidade. Em 2077, esse conhecimento científico terá duplicado várias vezes. 2077, if machine superintelligence has been created significantly before then, we would be in a condition of technological maturity, in some kind of civilization that might then be spreading at some significant fraction of the speed of light in all directions through space. E então, ficou curioso? Então deixe ficar desse lado porque vamos continuar a nossa viagem pelo futuro mais à frente no programa de hoje. Para já vamos fazer um curtíssimo intervalo e regresso já daqui a pouco. Portuguese, but we work for the world. Every Sunday from 10 till noon, Camões TV. We are where you are. Applewood Chevrolet Cadillac. Encontre o seu carro de sonho entre a nossa vasta gama de veículos. Estamos à sua espera para o acompanhar na escolha perfeita, com uma equipa de profissionais e técnicos que o ajudarão a sair com o seu automóvel ideal. Contacte Tony Carvalho através do telefone 905-828-2221. Applewood Chevrolet Cadillac, concessionário GM número 1 em quantidade na área de Toronto por 2 anos seguidos. Este desporto para mim é aquilo que me causa muita felicidade. É lógico que com alguns momentos menos bons, mas é um desporto do qual eu sinto grande alegria ao fazê-lo. No dia em que já não me divertir ou no dia em que não ficar nervoso para uma prova, é dia de arrumar as luvas e fazer outra coisa. Diamond Dental, o consultório de dentista que o recebe com o melhor sorriso, porque a saúde oral é muito importante e porque gostamos de o ver feliz. I'm Dr. Rod. Here at Diamond Dental we care and our aim is to make your smile more beautiful. Contacte a Dr. Rad pelo 416-901-0224 ou visite-a no 799 da College Street, em Toronto. Para mais informações, torontodiamonddental.com. Diamond Dental, o seu sorriso é a nossa profissão. E não
há futuro sem cuidarmos da natureza, claro. Por isso, desafiamos os telespectadores a acompanharem a Catarina Balsa e a Melissa da Costa num passeio que nos transporta para a beleza das flores, mesmo durante o inverno. We're hitting the city and you're coming with us. We're here in Toronto at the Allan Gardens Conservatory visiting the Winter Flower Show. Hoje trazemos a um sítio cheio de plantas e flores que, mesmo sendo inverno, atrai milhares de pessoas. Allan Gardens é um espaço onde muitos procuram conhecer o que de melhor a natureza tem para nos oferecer, mais que não seja paz. Entre os mais variados tipos de flores, existem plantas de todos os géneros. As you're walking through this Edwardian era conservatory, which is over a century old, all the flowers and plants bring you to a peaceful state, a place where you can learn, grow and feel close to Mother Nature. Este lugar está aberto todos os dias, com diferentes tipos de eventos consoante as estações do ano. Desta vez, trazemos-vos a edição de inverno. The Winter Flower Show was running from December 2nd till January 9th this year. The displays were festive and complemented the holiday season well. There were hidden reindeer, swans, and lights that were intertwined within the flowers and plants. Dentro deste jardim botânico existem 6 espaços diferentes, cada um deles dedicado a um determinado tipo de flores e plantas. Desde orquídeas a camélias, plantas tropicais e exóticas, de tudo um pouco, espalhado pelos canteiros. The domed ceiling of the palm house acts as an entryway to the rest of the greenhouses. It features many palms, tropical vines and colored seasonal plants. As you walk through, you enter the cool temperate house, which has many camellias, jasmine and plants from the other side of the world, including Australia and the Mediterranean. Passing through, you will find ponds, turtles and fish along the way. The arid house has a large display of unusual cacti of all different shapes, sizes and colors. The two tropical houses have a wide range of plants, including beautiful orchids. The last greenhouse, the tropical landscape house, offers gingers, hibiscus and green jade vines, which are often used in spas and for relaxation. Há milhares de anos que as plantas têm um papel absolutamente importante na saúde humana. Era, aliás, nas plantas que se procurava a cura medicinal de várias doenças. Depois de muito interesse e estudo por parte de cientistas nesse tipo de tratamentos medicinais ao longo dos anos, surgiu, por exemplo, a aspirina. Hoje são muitas as farmacêuticas que investem tempo e dinheiro na pesquisa de mais potenciais características medicinais em plantas. É importante lembrar que mais de 25% das medicações são baseadas ou produzidas por componentes encontrados em certas plantas ou animais. We had the pleasure of speaking with Curtis Evoy, the supervisor at Allan Gardens Conservatory, to give us some more information about this Toronto oasis and urban jungle. We're here with Curtis Evoy, the supervisor here at Allan Gardens Conservatory. Tell us a little bit about what goes on here and the history behind it. So Allan Gardens, the park itself is just over 160 years old, and the conservatory is 110 years old. Over the course of the year, we put in four floral shows. So we're just coming up to the end of our winter flower show. January 9th is the last day, and then we start bringing in our spring flowers. So you'll see daffodils and bulbs. So we force spring a little bit early in the conservatory, and so people still have some color to see in this drab winter. Days, and then after that we go into our summer show, then we do a big Japanese mum show in the fall that opens Thanksgiving weekend. And tell us a little bit about what went into the planning for the winter show. So we plan the shows a year in advance, so for next year's show it's already planned, so our growers know what they're growing for us for next year's show. So we do a theme usually every year. We bring in about just over 3,000 poinsettias. So all of our plants come from High Park production greenhouses. So in June, the poinsettias start to come in for next year's show. And tell us a little bit about some of the greenhouses that are here and what kind of separates them from each other.
So we have 6 greenhouses in total, and they're temperature controlled. So there's a couple different tropical greenhouses. There's an orchid bromeliad house. Then we have a cool house where we have temperate plants, you know, that could take a little bit of frost. So that's our cool greenhouse. Then we have the dome where we have all our bananas and palm trees, and then a cactus and succulent greenhouse. So where you'd find all the arid plants around the world in there. And what's your favorite greenhouse out of all of them, would you say? It changes all the time. I don't like to hurt the plants' feelings, so I don't have a favorite. I really like the chrysanthemum show that we put in the fall, but I can't say I have a favorite. And from everyone that comes here, what's kind of the feedback that you get from everyone that comes through and through the different shows? So everybody comes for different reasons. A lot of people come for just a slice of meditation or a quiet respite. Lots of school groups come in to learn about plants from around the world. Lots of horticulturalists and enthusiasts come in to see the different flowers and different plants. So there's something for everybody, you know, and lots of people that like to try out their new cameras on the plants too. Hoje ficámos a conhecer as 6 casas verdes, ou como se diz por aqui, 6 greenhouses. There were many tropical plants and flowers from all over the world, and we were so lucky to see them today. Estamos ansiosos pelos eventos de primavera que vos vamos trazer muito em breve. Esperamos que tenha ficado deslumbrado. E se gosta de acompanhar os episódios de Here in the City, então fique desse lado porque vai haver mais. Para já, vamos fazer um breve intervalo. For over 30 years, we have been serving the Portuguese community with passion. Our team is made up of experienced professionals with excellent service. We are Renaissance by the Creek. We host weddings, events, corporate functions, parties, and celebrations. Our elegant ballrooms accommodate groups of 50 to 800 people. For more information on booking your next event, contact 905-238-9666 or email info@renaissancebythecreek.com. Previne doenças, faz-nos sentir mais felizes e sabe tão bem. Dolce Chocolate chega a todo o Canadá e América do Norte com a marca da diferença. Qualidade, originalidade e requinte é a fórmula do sucesso. Dolce Chocolate para a sua felicidade e para fazer alguém feliz. Visite a nossa loja no 128 Cartwright Avenue em Toronto ou faça a sua encomenda através do site dolcechocolateco.com. Depois de fazer a arquitetura, eu estive a trabalhar numa empresa de construção. E como tinha o background de arquitetura, fazia certos desenhos de mobiliário de cozinha. E o meu ex-sócio apareceu lá um dia no apartamento com uma revista dos melhores apartamentos do mundo. E era tudo muito moderno. E surgiu, simplesmente falando e com análise do mercado, pensámos em fazer algumas peças de mobiliário para a casa de banho. New Canadians Lumber tem muito mais que só madeira. Para cada projeto, necessidades diferentes. Aqui, em New Canadians Lumber, a nossa equipa experiente na área de orçamentos está pronta para o apoiar até que o projeto seja concluído, dando-lhe sempre os melhores conselhos e quais os melhores materiais a utilizar. Recomendamos que utilize madeiras premium, pois vai poupar tempo e dinheiro. Nós, em New Canadians Lumber, primamos por servir bem para servir sempre. Na net, newcanadianslumber.com. E o futuro das competições mundiais de motociclismo passa muito pelo nome de um português. Chama-se Miguel Oliveira e é com a ajuda do Paulo Perdiz que vamos ficar a conhecê-lo melhor. Preparado para arrancar nesta corrida? Vamos a isso! Música.
Chama-se Miguel Oliveira e corre em busca do sonho de um dia ser campeão do mundo de MotoGP. Miguel Oliveira vai estrear-se na categoria Rainha na próxima temporada aos comandos de uma KTM. Aos 23 anos, Oliveira chega ao MotoGP depois de ter sido vice-campeão do mundo em Moto2 em 2018 e Moto3 em 2015. Ter consciência das limitações que vai enfrentar ao longo da temporada é um dos pontos fortes de Miguel, que o vai ajudar a lidar com a pressão acrescida de competir ao lado do seu ídolo, o Valentino Rossi. Paralelamente ao êxito na pista, Miguel Oliveira tem também um percurso como aluno dedicado. Um dia tenciona vestir a bata de dentista e trocar os assentos das motas por uma cadeira de dentista. É engraçado, a questão da dentária também entra aqui um bocado pelo meio, fruto também do acordo que eu tinha com o meu pai, estudos primeiro e depois as motas, e de facto quando fui crescendo apercebi-me que para mim estudar era algo natural e era natural seguir para a universidade e escolher um curso qualquer, mas de facto aqui a dentária também surge de um gosto e que espero poder concretizá-lo no futuro. Sob influência do pai, Paulo Oliveira, também ele antigo piloto e confesso apaixonado por velocidade, Miguel teve, aos 3 anos, o seu primeiro contacto com uma moto. Sim, de família. Se o pai é pescador, o filho vai acabar por também ir à pesca e assim aconteceu comigo também. O meu pai sempre foi muito ligado às motas, ligado às concentrações motards. Quando era pequenino ia com ele e, lógico, cresci rodeado do mundo do motor e, inevitavelmente, mais cedo ou mais tarde ia acabar em cima de uma moto. Comecei numa moto 4 aos 3 anos e fui andando aos fins de semana, ia com o meu pai passear. Depois iniciei-me nos karts com 8, deixei os karts e iniciei-me nas motos. No início de carreira, Miguel movia-se por metas, objetivos e sonhos. Do estado atual ao estado desejado, encontrou obstáculos, mas a adrenalina da competição, essa, esteve sempre no sangue. Cada corrida foi uma oportunidade de aprender e ter mais sentido de responsabilidade. Quando se é pequeno, tem-se pouca noção daquilo que é a responsabilidade, ou se iremos chegar um dia ou não a algum lado. Eu não criava muita expectativa naquilo que... para aquilo que ia, simplesmente ia de forma natural, divertia-me e para mim a adrenalina e a competição estava-me no sangue, portanto dificilmente iria ser preciso um trabalho muito específico para puxar por mim, porque eu de natureza sempre fui muito competitivo, primeiro comigo mesmo e depois quando entrava em competição com os outros aí era ainda melhor e portanto quando se é pequeno percebe-se muito pouco essa responsabilidade. Miguel, recorda lá como é que foi a tua primeira corrida e o teu primeiro triunfo? Não coincidiram os dois, porque demorou muito tempo. O meu primeiro ano de competição foi muito atribulado. Eu queria estar longe de tudo e de todos, aprender a andar de moto sozinho primeiro, para depois ir para as corridas. E o meu primeiro ano, de facto, não tive nenhum triunfo, mas tive algumas dificuldades que tive de ir ultrapassando com a adaptação à moto, a adaptação a tudo. Mas sim, a primeira vez que entrei numa corrida estava muito nervoso. Normal. É a única coisa que me recordo, porque o resto apagou-se tudo da memória. E o número 44 acompanha-te desde o princípio, não é? Quase desde o princípio. Eu comecei com o 51. Foi o número que eu herdei do meu pai das competições, porque ele corria com o 51 e eu queria correr também com o número do meu pai. Mais tarde, quando comecei a ir para a Espanha, os números eram sorteados. Nesse fim de semana que eu corria em Espanha e em Portugal no domingo, calhou-me um 41 e eu, quando vim para Portugal, já não tínhamos números uns na caixa de ferramenta e colocámos um 4. Por acaso a prova correu bem e ficou 44. Se somarmos o necessário equilíbrio e uma refinada velocidade, a conclusão é que, sim, a moto é algo de muito respeito. E para mim, desde pequeno, sempre foi algo
que impactou muito positivamente na minha vida, o facto de estar num desporto em que se lida com o perigo, se lida com a integridade física também dos outros pilotos, há que respeitar as regras da pista, fez-me crescer e ganhar uma maturidade muito mais rapidamente que, sei lá, miúdos da minha idade se calhar não a têm. Por isso mesmo, por o desporto exigir esse nível de respeito e de se lidar com o fator do perigo. Miguel anda à procura sempre da melhor sensação e performance em duas rodas. Velocidade aliada a curvas com o joelho quase no chão e o levantar da roda são situações que às vezes levam a grandes sustos. Sim, eu não gosto muito da palavra susto porque nunca nada me causou medo ou me fez pensar duas vezes. As quedas fazem parte ao nível em que nós estamos. É difícil cair de uma forma muito violenta ou de contrair uma lesão muito grave. Temos equipamentos de segurança muito evoluídos, com airbags. As provas têm a obrigatoriedade de fazer cumprir um tipo de regulamento que é imposto aos circuitos para que tudo esteja em conformidade. Portanto, é claro que o perigo está sempre lá. Exatamente. Mas o que é facto é que o número de incidentes que existem e o número de lesões que resultam deles. Além do talento, é necessário haver muito instinto. Ter muito instinto para as provas e muita preparação física. Mesmo com toda a tecnologia e inovações, Miguel precisa de estar preparado para uma prova longa, sempre a alta velocidade. A condição física ajuda a obter mais resistência, controle sobre a moto e fortalecer o corpo para estar completamente focado no detalhe. Sim, a preparação física... Isso requer muita preparação física, não é? Não pode faltar, porque é um desporto muito físico. Depois, claro, o nível de preparação psicológico, estar preparado para a prova, ter a mentalidade correta para afrontar certos desafios. E depois, claro, andar de moto é tudo muito instintivo, advém do treino, advém da repetição e depois, claro, levamos tudo ao detalhe. A condução depois acaba por ser focada apenas no ínfimo detalhe de conseguirmos andar rápido. A concretização do sonho de chegar ao MotoGP é já em 2019. Miguel torna-se no primeiro português a disputar o principal campeonato do mundo de motociclismo de velocidade. É a sensação de que atingiu um sonho de criança. Por cada degrau que o piloto da KTM sobe, fica sempre uma sensação de naturalidade pelo que foi conquistado. A carreira é construída passo a passo e etapa a etapa. Vai concretizar metas e objetivos, mesmo estando na elite dos melhores. É um sonho tornado realidade. Obviamente que se me dissessem com 10 anos, quando eu sonhava chegar ao MotoGP, que iria chegar, iria correr contra o Rossi, desmaiava, se calhar, não é? Mas o que é facto é que a carreira é construída passo a passo e etapa a etapa vamos concretizando metas, objetivos, e essa linha fica cada vez mais ténue entre aquilo que é o sonho e aquilo que poderá ser a realidade concretizada. E isso foi acontecendo comigo, portanto o choque não foi muito grande, não é... Finalmente eu estava no sítio e agora já estou no MotoGP. Para algumas pessoas poderá fazer confusão, mas a mim foi um passo natural que eu sabia que mais cedo ou mais tarde iria ser dado. Oh Miguel, e estar no pódio, ouvir o nosso hino, é qualquer coisa? É um momento de glória, é um momento de felicidade, porque é no fundo, no final do dia, aquilo que eu também represento, estando no campeonato do mundo, não é? É uma nação, é um país. E ouvir o hino, obviamente que é algo muito pessoal e que toca a todos os portugueses. Sentes alguma espécie de pressão agora que vais para o MotoGP? Não, a pressão sou unicamente eu que a coloco, porque, enfim, não quero ser apenas mais um e quero ser um dos melhores pilotos também do MotoGP, e para isso foco-me no meu trabalho, naquilo que é o meu dia-a-dia, na minha preparação. Adapto também a minha expectativa à realidade das minhas circunstâncias, estar numa equipa nova com uma moto recente,
adaptar-me a uma nova categoria, portanto, não para o ano já, não poderei dizer que irei ser campeão do mundo, mas o objetivo é esse. Mas pelo menos já andaste na nova moto? Sim, já realizámos testes. Qual é a sensação de andar num avião daqueles? É boa, foi como disse há pouco, é um passo também que é natural, existem coisas novas que nos temos de adaptar. É lógico que é um grande avião, é uma moto que enfim, anda muito, tem muita complexidade eletrónica que é preciso entender como utilizá-la a nível da minha condução. Mas agora é uma curva de progressão ascendente, espero eu, e trabalhar no bom sentido para o mais cedo possível poder dominar a moto que eu tenho nas mãos. Desde o início da sua carreira desportiva que Miguel Oliveira começou a fazer-se notar, fruto não só das suas qualidades enquanto piloto, mas também de um trabalho de comunicação que lhe permitiu chegar à casa da grande maioria dos portugueses. A fim de promover a interação dos fãs e expor os artigos do piloto, foi inaugurada a loja oficial do Miguel Oliveira no Seixal. Neste espaço é possível ver uma exposição de fotografias, equipamentos, motos e ainda troféus e diplomas de várias competições. Estão também disponíveis para compra todos os artigos exclusivos Fan Club. Não, aqui este espaço foi criado no fundo para o fã que quiser visitar. Nós vendemos merchandising aqui. Esse merchandising também reverte todo para a causa da escola, do Oliveira Cup. E aqui o fã pode vir visitar alguns acessórios meus, troféus, equipamento que eu já usei. E no fundo é um espaço a pensar nisso. Para terminar, vais andar no futuro a muitos quilómetros por hora, cheio de felicidade. Sim, este desporto para mim é aquilo que me causa muita felicidade. É lógico que com alguns momentos menos bons, mas é um desporto do qual eu sinto grande alegria ao fazê-lo. No dia em que já não me divertir ou no dia em que não ficar nervoso com uma prova, é dia de arrumar as luvas e fazer outra coisa. Acabar a dentar e vir arrancar dentes. A todos os portugueses que me seguem no Canadá e América do Norte, portugueses aí pelo mundo fora, muito obrigado por seguirem, por manterem desses lados o sangue português vivo e por acompanharem a minha carreira. Um abraço a todos. Mais um dos portugueses de sucesso no nosso país. E já sabem, podem rever este e outros momentos em youtube.com/CamõesTVOfficial, com dois Fs. E para já, vamos fazer mesmo um curto intervalo. Voltamos daqui a pouco. Les invitamos a que nos sintonicen de lunes a viernes de 5 a 9 de la mañana en Buenos Días, Canadá. Vamos trazer do estado do tempo os destaques do dia, as notícias e a informação do tráfico. Não vai faltar entrevista e também a música. Es The Morning Drive a través de CHHA 1610 AM y Camões Radio. Buenos Días, Canadá. Todos os dias, das 5 às 9 da manhã, em CHHA 1610 AM, com a Camões Radio. Buenos días, Canadá. Bom dia, Canadá. Good morning, Canadá. Buenos días, Canadá. Desde na escola, pedir para ir para a sala de moral e religião, onde havia um piano. Pedir para me deixarem para lá tocar e cantar nos tempos mortos. A cantar nas escadas do prédio dos meus pais, por causa da acústica. Cantar anúncios de publicidade, canções do Festival da Canção. Eu sempre me conheci a cantar, portanto eu diria que foi, ia dizer que foi desde que nasci, mas eu diria que sim, desde muito pequenininha. Valorizamos a qualidade do nosso trabalho, prestamos atenção aos requerimentos e necessidades dos nossos clientes, utilizamos só dos melhores materiais, trabalhamos em segurança e temos ajudado a construir a província do Ontário. Viana Roofing, solutions you can trust. Yeah.
Já conhece o Miguel Braga? Ele é um empresário luso-canadiano que apostou na inovação e no design para alcançar o sucesso que garante o futuro da sua Cubat. E hoje vamos conhecê-lo um pouco melhor e trazer até si o empreendedorismo em pessoa. Uma entrevista conduzida por Joana Leal para a revista Luso-Life. A Cubat surgiu em Toronto em 2008 e dedica-se em exclusivo à venda de móveis, armários e equipamento de casa de banho. Miguel Braga é o jovem empresário que está por detrás desta marca, que promete continuar a revolucionar o conceito de casa de banho. Eu, depois de fazer a arquitetura, eu estive a trabalhar numa empresa de construção. E como tinha o background de arquitetura, fazia certos desenhos de mobiliário de cozinha e o meu ex-sócio apareceu lá um dia no apartamento com uma revista de dos melhores apartamentos do mundo e era tudo muito moderno e surgiu simplesmente falando e com análise do mercado, pensámos em fazer algumas peças de mobiliário para a casa de banho. O equipamento de chuveiro é feito em solid brass, um material que nunca enferruja, e o grupo garante que não há nada semelhante no mercado por um preço tão baixo. O design é inspirado no estilo europeu e os produtos têm de ser atraentes, práticos e fáceis de armazenar. Os nossos produtos são diferentes porque a gente faz um design mais à base do estilo europeu, e há muitos europeus aqui no Canadá. O tipo de cores que a gente faz também é diferente, usamos materiais diferentes, usamos materiais que são à prova d'água, portanto não há aquele problema de ter um mobiliário que escorre um bocadinho de água e tem que deitar fora ou tem que andar a comprar peças para ele. Portanto é muito baseado no europeu, coisas limpas, com um bom design, bem estruturado, com bom storage. E em termos das bacias também usamos muito o acrílico, com o sink integrated, portanto é mais fácil limpar e não ganha bolor nem nada à volta dos produtos. Concorrência com aquilo que nós fazemos é só produto italiano, mas isto é uma fração do preço, portanto pode ter um produto de alta gama para um preço muito inferior, com garantia de vida. A Cubat está presente na Europa, nos Estados Unidos da América e na América do Sul e tem um volume de faturação anual de 25 milhões de dólares. Com quase 1000 produtos em catálogo, a empresa orgulha-se de entregar o produto em 48 horas. Apesar de ter tantos produtos, temos uma boa equipa que mantém sempre, ou tenta manter sempre, todos os produtos em stock para que as lojas não tenham aquele problema de estar à espera. Portanto, e a gente também, em termos de enviar os produtos para fora, a gente normalmente faz em 48 horas. A maior parte das empresas do nosso ramo demoram cerca de 2 semanas. Se for preciso fazer uma amostra para um cliente, a gente faz em 24 horas uma amostra para um cliente, para um produto que seja custom made. Nos últimos anos, Miguel Braga tem visitado Portugal com frequência e defende que o país pode ser uma porta de entrada para a Europa, onde a Cubat quer reforçar a sua presença. Seria melhor, talvez, até pela Holanda, em termos de transporte e custos de alfândegas, mas penso que Portugal será, talvez, até mais fácil para entrar, porque, quer dizer, o transporte é barato, os custos de alfândega são mais caros, um bocadinho os impostos também, mas Portugal é um país que está a crescer imensamente. Tenho estado bastante em Portugal estes anos e tenho visto muitos prédios que estavam abandonados nos centros das cidades, que está tudo agora completamente renovado, e tem muito a ver com aquilo que nós fazemos também. Os nossos produtos são modernos, são designs que são europeus, portanto encaixa muito bem lá, e penso que a nossa qualidade também é superior ao que já há lá no mercado. Apesar de já terem sido convidados para entrar no mercado do retalho, o CEO assegura que esse não é o caminho a seguir. Miguel Braga começou a vender pulseiras e jeans na escola e ainda hoje mantém uma grande satisfação quando fecha uma venda. Quando vai de férias, tem dificuldade em desligar-se do trabalho. Numa loja que eu tive, em que estava sozinho nesse dia, não tinha ninguém, foi um sábado, toda a gente saiu na sexta à noite, no sábado fiquei sozinho,
pensei que até nem ia ser muito, nem ia estar muita gente, porque era, estava a bom tempo. Normalmente as pessoas aqui no fim de semana vão para a praia ou vão para o cottage. E nesse dia a loja estava completamente cheia. Eu tinha que falar para 20 pessoas ao mesmo tempo, não podia atender um cliente cada vez. E esse recorde de vendas nesse dia ficou durante 2 anos e meio. Se fizesse uma pulseira, primeiro dava algumas para as pessoas começarem a usar, então quando se tornasse moda, aí é que eu puxava as vendas. Fazia um bocadinho isso. Em termos de roupa era a mesma coisa. Tinha que usar bem a roupa primeiro, né? Que era para as pessoas quando vissem, oh, eu gosto das tuas calças, eu gosto da tua t-shirt. Então aí eu dizia, olha, se gostas, se quiseres, eu até tenho para vender, sem pressionar a venda. Miguel Braga é um workaholic que não consegue ter férias. Portanto, nem que vá para uma ilha, o computador está sempre comigo. Primeira coisa que eu faço de manhã, café ou chá, e estou a trabalhar. Gosto de viajar, acho que sou uma pessoa com um grande coração, gosto de ajudar as pessoas, sou amigo de toda a gente, não me falo mal de ninguém, nem gosto de ouvir falar mal de ninguém. Adoro carros também, sou fanático por carros. Não sou grande amante de esporte, não pratico muito, já pratiquei bastante, mas agora não sou assim. Gosto de ver um bom jogo, adoro estar com amigos, grandes almoços, grandes jantares. Apaixonado por roupa, o empresário sonha em criar a sua própria marca de roupa. Tenho amigos que estão ligados ao mundo da moda e da roupa, portanto adoro fazer uma peça de roupa diferente daquilo que há no mercado. Ou qualquer peça de roupa que eu compro, faço sempre alguma mudança ou alguma pequena alteração às vezes, mas gosto muito de combinar as cores, sapatos, adoro sapatos também, tenho uma vasta coleção de sapatos de todas as cores. Já tive certas propostas, portanto já tive uma loja de roupa, até aqui foi aqui em Toronto. Depois disso continuei a vender alguma roupa, vendi para lojas, vendi também para pessoas que eu conhecia, mas acho que vai ser um plano de futuro que vai andar para a frente, a roupa. Fique a conhecer melhor a entrevista Lusalife em lusalife.ca. Não saia desse lado para já, fazemos um curto intervalo. Aplicação da Camões Rádio na Apple Store. Ouça a Camões Rádio, esteja onde estiver. Veja como é simples fazer o download da aplicação através da Apple Store. No seu iPhone ou iPad, procure e toque o ícone App Store. Toque na opção Pesquisar e inicie a busca. Digite Camões Rádio e selecione a aplicação. Toque para instalar, toque para abrir. Está pronto para nos ouvir, esteja onde estiver. Applewood Chevrolet Cadillac. Find your dream car with our wide range of vehicles. Visit our team of professionals and technicians and test drive a vehicle that suits your lifestyle today. We will help you to make the perfect choice. Contact Tony Carvalho, 905-828-2221. Applewood Chevrolet Cadillac, the number one GM dealership in quantity in the GTA for the past 2 years. Diamond Dental, o consultório de dentista que o recebe com o melhor sorriso, porque a saúde oral é muito importante e porque gostamos de o ver feliz. I'm Dr. Rod. Here at Diamond Dental we care, and our aim is to make your smile more beautiful.
Contacte a Dr. Rad pelo 416-901-0224 ou visite-a no 799 da College Street, em Toronto. Para mais informações, torontodiamonddental.com. Diamond Dental, o seu sorriso é a nossa profissão. Rita Guerra é um nome incontornável da música portuguesa. Uma mulher de luta que nunca desistiu de seguir o caminho com o qual mais se identifica. Paulo Perdiz conversou com a Rita Guerra horas antes de um dos seus espetáculos. E para além de se falar do passado, também se falou, naturalmente, do futuro. Eu não sei viver sem ti. Clichê ou má sorte, mas é mesmo assim. Rita Guerra começou a cantar aos 16 anos e gravou o primeiro disco aos 23. Representou Portugal na Eurovisão. É dela a voz portuguesa de algumas das mais bonitas canções da Disney. Gravou com as maiores vozes nacionais e com alguns dos seus maiores ídolos. Gravou centenas de canções, colecionou primeiros lugares no top de discos e muitas platinas. Em 2018, Rita Guerra comemorou 34 anos de carreira, uma carreira que começou com tenridade. Sim, eu comecei a cantar profissionalmente aos 16 anos. Eu canto desde pequenina. Mas sim, é claro que a pergunta era isso que queria dizer. Comecei a cantar com 16 anos num bar em Lisboa. Trabalhava e estudava também durante o dia. Mas sempre senti que aquele, se eu pudesse, seria o meu caminho. E ainda bem que tive o apoio da família e que tive o percurso que tive. Conheci as pessoas certas e acabei por conseguir vir parar a este meio definitivamente. Esse é o segredo para a sua atual carreira, para o seu sucesso? Eu acho que o segredo para o meu sucesso é eu fazer aquilo que gosto, aquilo em que acredito, sempre com o máximo de dedicação e verdade possível e muito fiel àquilo que é o meu gosto pessoal. Pois faço-me rodear por pessoas, por bons profissionais, e acho que tudo isso faz com que o produto final seja mais valioso e assim chegue com grande presença ao público. Qual foi aquele momento em que viu que e disse à música que precisava dela? Preciso de ti, à música. Eu acho que sempre disse isso a mim, desde pequenina, porque desde na escola pedir para ir para a sala de moral e religião, onde havia um piano, pedir para me deixarem para lá tocar e cantar nos tempos mortos, a cantar nas escadas do prédio dos meus pais por causa da acústica, cantar anúncios de publicidade, canções do Festival da Canção. Eu sempre me conheci a cantar, portanto eu diria que foi, ia dizer que foi desde que nasci, mas eu diria que sim, desde muito pequenininha. Um dos temas mais abordados nas suas músicas é o amor. É fácil cantar o amor? É, eu acho que é o tema mais abrangente em tudo quanto é arte, eu acho. O amor é algo que é partilhado por todos, uns mais, outros menos, outros quase nada, mas toda a gente conhece a sensação e é fácil falar de algo que é comum a todos. Por outro lado, falar sobre experiências próprias, cantar experiências próprias, faz todo sentido. E é um tema que resulta sempre para as canções de amor bem sucedido, como também para as canções de amor mal sucedido. Dá sempre canções boas, Rita, principalmente as de amor mal sucedido. A Rita andou aí num formato acústico. É fácil transportar os seus êxitos para essa roupagem diferente de um formato acústico? Algumas canções não são tão fáceis como isso, mas no geral sim. Eu acho que quanto mais o tempo passa e eu as toco desta forma minimalista, mais eu gosto de as ouvir assim. O piano é o seu fiel companheiro? É. Sempre foi o seu instrumento de eleição. O piano, sim. Tentei aprender guitarra, mas rapidamente percebi que aquilo não era para mim. Ao longo da sua carreira teve várias colaborações e várias participações, sim. E cantou com grandes nomes, Michael Bolton. Como é que foi esse momento de tocar com esses grandes nomes internacionais?
recordo lá. Eu diria que cantar com Michael Bolton foi o que mais me marcou, porque de todas as pessoas com quem eu cantei, tive a honra de poder gravar e cantar, ele era, e é, para mim, uma voz de referência nos anos 80. É um excelente compositor. Gosto ou não se gosta do género, gosto da forma como ele canta, gosto muito da voz dele, é um excelente colega. E cantar com alguém que nós admiramos assim tanto na globalidade é... E a Disney está presente também na carreira da Rita Guerra? Sim, a Disney está comigo, eu estou com a Disney há uns 20 anos, seguramente. Já fui cadela na Dame Vagabundo, já fui gorila no Tarzan, já fui sereia na Pequena Sereia, já fui rainha do Egito, já fui um avião ou uma avioa. Meu Deus, já não sei, já fui aquela moça muito forte, a musa mais forte que passa a vida a fazer as neiras no Hércules. E trabalho muito com os episódios do canal Disney, por exemplo, sou a hipopótama da Doutora Brinquedos, sendo que tenho feito estes trabalhos quase sempre a cantar. Tive a experiência a falar, portanto, nos diálogos, no Hop, que era um filme na Páscoa, em que fui a mãe de família, e fiz também a voz da Vioa no filme Aviões, também falei. É muito mais difícil do que cantar. Exatamente. Muito mais. Um dos discos, os discos são todos especiais para a Rita, de certeza, mas o disco Rita foi um dos mais importantes da sua carreira. Concorda com essa afirmação? Sim, foi o disco que surgiu depois de muito tempo sem gravar, foi um disco que surgiu depois da minha ida à Eurovisão, marcou o meu regresso ao grande público, e eu estava muito fechada entre quatro paredes ali no Casino de Estoril, e esse álbum foi o meu reatar com o público fora daquela sala. E é um álbum que eu adoro. Marcou a minha vida profissional em grande e a minha vida pessoal também. Grandes êxitos nas telenovelas. Sim, e esse disco tem uma série de êxitos fortes e alguns deles vou cantá-los hoje. E o disco Volta? Houve a transformação da Rita? O Volta sim, algumas alterações que são necessárias no evoluir de todos, não é? E agora sinto que está na altura de fazer um novo upgrade. Não estou satisfeita, tenho que procurar algo mais. Isso é uma das minhas características. E esse algo mais é um disco novo? É um disco novo, já estou a trabalhar nele. Quando é que podemos ouvir e sentir quando estiver pronto? Eu não gosto de dar prazos, porque eu não sou nada amiga de trabalhar em contrarrelógio. E como desta vez não tenho uma editora para fazer pressão, eu vou trabalhar ao meu ritmo e ao ritmo da equipa. Portanto, quando eu achar que ele está pronto para sair, ele será dado a conhecer. De qualquer das formas, como também já não existe aquela coisa de ter um álbum inteiro gravado, vão-se lançando temas na internet, que seja, ao longo da sua concepção, isso naturalmente irá acontecer. Portanto, nos próximos meses vão ter aí... Próximos meses curtos. E no Canadá? O que é que conhece do Canadá? Já esteve no Canadá? Não conheço nada no Canadá. Aproveito e mando uma mensagem para os nossos telespectadores. Eu gostaria imenso de conhecer o Canadá. Tenho referências musicais muito boas do Canadá. Começando pela Lara Fabian, que é uma cantora que eu admiro imenso. A Céline Dion também é uma excelente referência, mas a Lara Fabian é a minha grande referência. E gostaria naturalmente de chegar a vós pessoalmente. Teria muito gosto em cantar para todos vós ao vivo. Rita, e deixo um beijinho a todos. Independentemente se vou ou não vou, fica um beijinho na mesma. O que é que lhe falta fazer na música? Ui, tanta coisa. Muita coisa. Não sei bem o quê, mas muitas coisas. Vontade não me falta e vós também não. Muito obrigado por este pedaço de conversa e boa sorte obrigada. Para o resto da sua carreira. Obrigada. Obrigado. Beijinho a todos. É a Camões TV que traz todos os grandes nomes até si. Para já vamos fazer agora um intervalo e voltamos já a seguir.
aplicação da Camões Rádio na Google Play. Ouça a Camões Rádio, esteja onde estiver. Veja como é simples fazer o download da aplicação através da Google Play. No seu telemóvel ou tablet Android, procure e toque o ícone Play Store. Toque na opção Pesquisar e inicie a busca. Digite Camões Rádio e selecione a aplicação. Toque para instalar. Toque para abrir. Está pronto para nos ouvir, esteja onde estiver. O mais importante que eu fiz chamava-se Cego, no Rendeiro dos Heróis, do século XII. Isso foi a postagem mais importante que eu fiz, porque era o povo português, que é cego quando quer. E quando quer ver. Mas às vezes leva tempo a ver, não é? E o personagem era tão bom, era tão. Era um espantalho. Ele de vez em quando fazia de espantalho, ficava como um espantalho, não é verdade? A fazer de conta que via ou não via. Previne doenças, faz-nos sentir mais felizes e sabe tão bem. Dolce Chocolate chega a todo o Canadá e América do Norte com a marca da diferença. Qualidade, originalidade e requinte é a fórmula do sucesso. Dolce Chocolate para a sua felicidade e para fazer alguém feliz. Visite a nossa loja no 128 Cartwright Avenue em Toronto ou faça a sua encomenda através do site dolcechocolateco.com. Nunca é demais lembrar que muito em breve teremos um documentário fascinante a não perder aqui na Camões TV. O 2077, 10 segundos para o futuro, está quase a chegar para nos pôr a pensar no amanhã e no que devemos fazer para o garantir. Em toda a natureza, os dois maiores mistérios são a mente e o universo. Dentro do cérebro humano, existem cerca de 100 mil milhões de neurónios, tantos quanto as estrelas na Via Láctea. O cérebro humano consegue efetuar 10 quadrilhões de cálculos por segundo, o mesmo que um computador do tamanho da cidade de Nova York. E, no entanto, tudo se passa em cima dos nossos ombros. É privilégio deste pequeno órgão o domínio do espaço-tempo. A mente humana recebeu uma capacidade que a distingue dos animais, a capacidade de projetar o futuro. Em 2017, uma pessoa como eu demorava em média 10 minutos por dia a fazer a barba. Um homem que vivesse em média até aos 75 anos e que começasse aos 18 anos a fazer a barba, gastava qualquer coisa como 3.528 horas ao longo da sua vida a raspar a cara com uma lâmina, tal como há 30 mil anos atrás. O homem inventou a roda, a escrita, as caravelas e a globalização. E continuou a raspar a cara com uma lâmina todos os dias. Descobriu a penicilina, inventou a eletricidade e o automóvel. E continuou a raspar a cara com uma lâmina todos os dias. Inventou o avião, a televisão e continuou a raspar a cara com uma lâmina todos os dias.
Finalmente, os cientistas anunciam ao mundo que inventaram a pílula mais esperada, a pílula da noite anterior. Ou seja, se não queres ter barba de manhã, toma uma pílula à noite. Graças a isto, ganhei tempo, ganhámos tempo. As 3.528 horas que demorava a fazer a barba ao longo da vida dão para tirar uma licenciatura de 3 anos, um mestrado de 2 anos e ainda repetir alguma cadeira que tenha ficado para trás. Imaginem hoje, em 2077, com uma esperança média de vida de 110 anos, o tempo que podemos ganhar. Como a tecnologia e a genética revolucionaram as nossas vidas. Chamo-me Afonso e tenho 103 anos. Ah, este objeto já só se encontra em museus. We've had 3 great revolutions in science which changed everything. The first was steam power, creating locomotives, the Industrial Revolution, factories. The second revolution was electricity. That gave us the internal combustion engine, that gave us the car, that gave us television. The third great revolution is high technology. Lasers, computers, the internet, the space program. Now, we're beginning to see the beginning of the fourth great revolution in human history. The fourth revolution will be artificial intelligence, biotech, and nanotech. Onde e como vamos estar daqui a 60 anos? As próximas décadas vão sofrer a maior e mais veloz transformação de sempre. Na tecnologia, na ciência, no ambiente, nas relações interpessoais. Vivemos numa espécie de grande acelerador de ciência com consequências imprevisíveis. Nas últimas décadas, acumulou-se mais conhecimento científico do que em toda a história da humanidade. Em 2077, esse conhecimento científico terá duplicado várias vezes. 2077, if machine superintelligence has been created significantly before then, we would be in a condition of technological maturity. In some kind of civilization that might then be spreading at some significant fraction of the speed of light in all directions through space. Este é um documentário que vai estrear muito em breve na sua Camões TV. Vamos fazer um intervalo e estarei de regresso daqui a pouco para continuar consigo. For over 30 years, we have been serving the Portuguese community with passion. Our team is made up of experienced professionals with excellent service. We are Renaissance by the Creek. We host weddings, events, corporate functions, parties, and celebrations. Our elegant ballrooms accommodate groups of 50 to 800 people. For more information on booking your next event, contact 905-238-9666 or email info@renaissancebythecreek.com. If you look at the Millennium edition that came out today, January the 4th, on page 5, you'll see an interview done by the head of the police union, Mike McCormick, and that deals with obviously issues that we're very concerned that are going on around the reality of the city of Toronto. One of them being the increase in gun crimes, the access to guns, and obviously some strategies that Michael wanted to share with everyone. Valorizamos a qualidade do nosso trabalho. Prestamos atenção aos requerimentos e necessidades dos nossos clientes. Utilizamos só dos melhores materiais. Trabalhamos em segurança e temos ajudado a construir a província do Ontário. Viana Roofing. Solutions you can trust. O futuro é o hoje para quem tem praticamente 92 anos de vida. Rui de Carvalho é uma das figuras maiores da cultura portuguesa, nomeadamente da arte de representação. E esteve à conversa com Madalena Balsa, um exclusivo que é também um enorme privilégio para a Camões TV. Vamos ver e ouvir este grande senhor. Rui de Carvalho, antes de mais, eu não posso deixar de assinalar a enorme honra tenho é minha estar aqui em estar a conversar de novo consigo. Já tive o prazer de conversar com o Rui de Carvalho, mas há sempre motivos novos para a conversa. E isso é exatamente um dos sinais marcantes da sua vida. O Rui não para, tem uma atividade constante.
E daí que, passados uns bons anos de nos termos encontrado na nossa conversa, há muito mais ainda para falar, porque já aconteceu muito mais coisas. Por exemplo, já aconteceu este livro que está a ser lançado. Este é um dos livros que já aconteceu nesse tempo. Eu tenho mais outros que aconteceram neste mesmo tempo. Tenho um outro que se chama Os Anjos Não Têm Asas. Tenho um que se chama Naná, O Meu Amor de Quatro Patas. Uhum. Tenho este, que é um livro que me foi pedido. Eu não sabia que este livro ia ser feito. Mas sabe que me dá a impressão que este livro é um livro de testemunhos de vida que, de quem viveu 91 anos, não é? Pensamentos intensamente. E que fui dizendo ao longo da vida. Ora, esses pensamentos provocaram as editoras do livro. E elas quiseram fazer um apanhado daquilo que foi dito ao longo de muitos anos, não é verdade? 18 ou 20 ou sei lá, eu tenho 76 anos de profissão, há muita coisa que aconteceu, mais ou menos. De profissão não são 76, tenho um bocadinho uma parte de amador, ainda, já amava na altura e continuei a amar depois como Aliás, profissional. Aliás, o Rui diz que é amador profissional. Pois sou, e é verdade, faço com prazer aquilo, a profissão que tenho. Portanto, posso ter outros lobbies, quer dizer, posso ter outros interesses, posso fazer outras coisas também que ligadas à minha arte e à minha profissão. Por exemplo, podia ser médico. Exato. Também gostaria de ser médico, por exemplo. Tudo que tenha a ver com o meu semelhante e com ajudar o meu semelhante, eu gosto de fazer. Bom, mas vou voltar ao livro. Elas perguntaram à minha filha, que é colega da Paula Helena, que é jornalista, se podiam fazer um livro exatamente com isso. Pensaram elas, porque achavam que eram os pensamentos que ajudavam melhor as pessoas a viver, fazer da vida uma coisa melhor. Uma vida com amor, chamemos-lhe assim. Este livro, essa proporciona isso, pensar que o amor pode ser ajudado por aquilo que eu fui dizendo ao longo da vida. O amor pode ser, digamos, a guia. É o guia, exatamente. A guia deste livro é o vida. Amor, exatamente. E o livro, elas é que pensaram mesmo no título. Eu não sabia, só quando tirei as fotografias é que me apercebi que ia haver um livro. E acontece assim, é claro que é meu, é aquilo que eu disse, é aquilo que foi escrito, foi passado ao papel, ao livro chamado assim, para o meu genro e para a minha filha. Foram apanhando as coisas. Há muita coisa que poderíamos falar com o Rui de Carvalho, enfim, desde logo por tantos anos de carreira. Mas é inevitável começarmos a conversa pelo início. E o início da sua carreira profissional tem muito a ver com o facto de viver num ambiente já artístico, não é? Sim, da sua mãe pianista. Dois irmãos atores, eu sou filho de um casal de viúvos. Exato. Os meus pais tinham dois filhos, cada um tinha dois filhos, não é? Meu pai tinha dois filhos. Tem irmãos da mãe, tem irmãos do pai. Exatamente. A minha irmã tinha mais de 17 anos do que eu, fui minha madrinha. Pois. Portanto, eu era o Isá, mas me chamava o menino Isá, pequenino, o ente. Eu era o ente. Nasci numa terça-feira de carnaval. Não gosto nada de carnaval, é uma época que não me diz nada, mas não, se calhar profissionalmente ajuda a provocar em mim o instinto da brincadeira. O carnaval é uma... É vestir personagens diferentes, são máscaras, não é? São máscaras, exatamente. E nós no teatro fazemos máscaras. Ou devemos fazer, ou procurar fazer, não é? E isso aconteceu comigo. Quer dizer, não e depois também, na época havia, enfim, muita coisa má, mas algumas coisas boas do regime da altura. E na mocidade portuguesa, foi onde começou a dar os primeiros passos no teatro. Que era o autor da peça com quem o Ribeirinho, não é? Com o Ribeirinho, que era o diretor do Teatro da Universidade Portuguesa. Mas a peça era de Luís Francisco Rebelo. Que veio a ser depois da Sociedade Portuguesa de Autores, não é? Exatamente. E música do Jolly Braga Santos. Uma peça que se chamava Jogo para o Natal de Cristo. Que até foram todos escolhidos a dedo. Tudo a dedo. Eu fazia o Satanás. Na peça eu era o Satanás. Foi a primeira vez que eu tive um ensaiador a sério que eu chamava de Ribeirinho, que queria que eu já tivesse imensas qualidades. E acho que ele provocou em mim algumas qualidades. O homem ensinou-me a descobri-las. A assumi-las com facilidade. Quer dizer, hoje, como sabem, a nossa profissão também tem uma parte teórica. É evidente. É verdade que nós temos que saber muita coisa para representar, sobretudo em teatro, temos que ter um corpo trabalhado, uma voz trabalhada,
capacidade de chegar longe quando estamos no teatro, mas no fundo é representar. Depois apareceram outras técnicas, o cinema, a televisão, são técnicas mas mais essas, aproximadas. Exatamente. Que, eu posso foram... gritar aqui como grito no teatro. Exato. Mas no teatro é para ser ouvido lá ao fundo e o grito é só aqui. Exato. Na televisão ou no Exato. Cinema. É que o Rui reúne em si, portanto, a evolução também da carreira de atores. Porque os atores que nasceram no teatro, muitos no teatro radiofónico, onde passou eu, também, muito, não é? Eu fiz muito. Tiveram depois que se adaptar às tecnologias e à Quem fez teatro radiofónico teve mais facilidade em se adaptar à técnica da televisão, por exemplo. A não ter que gritar para ser ouvido ao longe, não é? Claro. Temos que falar normalmente assim, porque a captação é ótima, não é? Uhum. Quando o som é bom, não é verdade? Sim, era bom na altura já. É, já era bom. Eu fiz muito, muito teatro radiofónico, tenho muita pena de não continuar a fazer e tenho muita pena que hoje não se faça muita coisa que se fazia antigamente, quando era proibido fazer coisas. Uhum. Era proibido que havia censura, não é? Mas era proibido, não era haver o teatro ou haver peças de teatro na televisão ou folhetins. Isto não era proibido. E hoje não há nada. E hoje só fazemos telenovelas, não há essas, nada. Essas peças que se faziam no teatro radiofónico serviam também de escola para era muitos uma jovens, escola. Não é? Que... Aprendíamos a ler imediatamente. Nós tínhamos que ler 2, 3 vezes um texto e representá-lo. Tínhamos que passar exatamente da fase de leitura e de compreensão do que é que íamos fazer. Para a fase de interpretação. À fase de interpretação. Que é a grande diferença. É, exatamente, é a que marca a diferença. Sim, temos que procurar, é uma outra forma de procurar o que está escrito. E agora estou a ouvi-lo e surge-me assim uma pergunta muito básica. O que é ser ator? Eu acho que é uma coisa que nasce connosco. Jeito para representar. Acredito que há muita gente com jeito para representar, mas que não descobre isto, não tem tempo, ou não foi proporcionado, lhe proporcionaram isso, ou nunca se apercebeu que realmente tinha jeito. Mas é preciso ter jeito. Nem toda a gente tem jeito. Uhum. Até para falar em público, há pessoas que não têm jeito, chegam a um palco e ficam completamente tolhidas, não sabem mexer. Ora, um ator normalmente tem tendência para saber mexer num palco, mesmo sem ter experiência nenhuma. Acontece que é um sítio que o provoca. Provoca, por exemplo, o improviso, exatamente, muitas vezes provoca-nos é exatamente não? isso. E sabermos defender quando estamos no palco. Mas o improviso é uma coisa que leva muito tempo a ensaiar, não é? Exatamente, há muito trabalho, não é? Há muito trabalho. Há muito trabalho. A fazer improviso. O improviso exige de nós um conhecimento muito grande e um ensaio como deve ser, não é? O improviso normalmente tem uma base, há um tema qualquer sobre que nós vamos falar ou representar sobre isso, a comédia de arte. O Rui de Carvalho dizia há pouco que começou, enfim, com nomes topo de gama, não é? E teve essa sorte de ter tanto grandes professores na arte. Mas tanto quanto sei, e aquilo que é conhecido da sua personalidade, é que o Rui é um extraordinário ser humano para os colegas e particularmente para os mais novos, dá-lhes a mão com muita ternura e facilidade e ajuda-os. Sim, eu neste momento estou a fazer isso. Não neste momento exatamente, mas estive a fazer no TEC, Teatro Experimental de Cascais, com os alunos da Escola de Teatro do TEC, do Teatro Experimental de Cascais. Ou seja, os alunos, que são muitos, o ano passado acabaram 35. São 35 colegas amigos. Uhum. Tenho 35 mais amigos, 35. Novos atores, que lamento profundamente que não haja oficinas para trabalharem, porque muitos têm muita qualidade. São belíssimos atores, já novinhos, mas já com saber, a aprenderem, gostam de saber técnica, gostam de ser atores, gostam de servir bem, porque a nossa arte é uma arte de serviço ao nosso semelhante. Se não a fizermos com esse espírito, nós estamos bem. Se for só para nos promover, para sermos atores de montra, não vale a pena. Para ser famoso? Não, o famoso... Mas há muita gente que procura a fama só apenas. Só a fama, não? Mais pois. Nada. Não temos que deixar em alguma coisa como contributo humilde para os nossos semelhantes. Essa é também uma é marca um bom serviço, da sua personalidade, a humildade. Servir um texto de outro que também é humilde, que escreve. E um texto que tem uma determinada personagem que o ator, no caso Rui de Carvalho, tem que encarnar. Exatamente. Procurar. De certa maneira, considera que
hoje, o Rui de Carvalho de hoje é um produto de todas essas personagens que foi encarnando ao longo da sua vida? Não. Não? Não, não. Não. Descola-se delas? Descolo-me completamente. Sou um cidadão normalíssimo. No meio dos meus concidadãos, dos meus semelhantes, sou normalíssimo. Tenho jeito para representar, como há quem tenha jeito para ser engenheiro, ou para médico, ou para advogado, ou para cantor de ópera, ou enfim, para várias profissões. Todos nós somos artistas na nossa profissão. A Helena, a Madalena, é artista na sua profissão. É uma boa jornalista. Muito obrigada, Vinci. Também, eu sei que é, na verdade. Portanto, é isso. Nós nascemos com uma tendência. Eu não sei ser um bom jornalista, por exemplo. Sei ser um bom entrevistado. Eu procuro ser. Ah, mas é um bom seguramente. Jornalista não sou. É seguramente. Agora, eu tenho, por exemplo, visto, eu tive um cameraman à minha frente numa peça que chorou e me deu e provou-me uma coisa. Nós temos público na televisão. São os cameramans, são as pessoas do som, são as senhoras da limpeza, são os que andam dentro do estúdio, que o veem quando estão a gostar de nos ver representar, ficam. A senhora da limpeza fica encostada à vassoura a ver representar, se nós temos a ir bem. Uhum. Temos público, mas eu julgava que não tínhamos. Senti um frio muito grande quando entrava na televisão. Mas um dia disse sim, afinal de contas não é preciso estar frio. Agora não há teatro televisivo também, é quase é inexistente. Estado dos meus lamentos. Porquê? Porque se as telenovelas, a importação das telenovelas brasileiras veio, digamos que... Exatamente. Retirar espaço a isso, não é? O teatro era melhor. Era? Era melhor. Era melhor haver teatro e haver telenovela. Não, não faz mal nenhum. Porque são estilos completamente exatamente distintos. Exatamente diferentes. Havia grandes realizadores de televisão. Mas o Rui deu-se bem com a telenovela. Dou-me bem e gosto de fazer, gosto de fazer. Apesar de ser muito trabalhoso. Sim, é muito cansativo para nós. E para mim agora, então que já sou um rapaz crescido, não é? Sou um bocado velhote, já me custa muito levantar às 6 da manhã, 6:30, para estar no estúdio às 8, pintado e pronto para gravar às 9. Não é verdade? Já me custa um bocadinho. E sobretudo decorar o texto. Ir com o texto mais ou menos alinhavado. Porque... Mas se não vai bem alinhavado, ficam muito cansados connosco. Ficam muito... Ah, não há direito que ele não estude os papéis em casa. Não é verdade, eu estudo. Porque é que às vezes já não tenho tempo, porque é muito. Uhum. Às vezes é muito texto, são, por exemplo, 10, 12 episódios para fazer uma manhã, alguns até 30. Pois. É claro que às vezes há cenas em que só se diz bom dia ou coisa assim, não é? Mas há outras em que se fala muito, não é? E é preciso estudá-las e sobretudo, ter um respeito por quem escreveu. Nós não podemos improvisar sobre a escrita, porque os autores têm estilo. Uhum. Tem uma forma de escrever. Se escreveram assim é porque exatamente, tinham um determinado é objetivo. Exatamente, é daquela forma. Há muitos momentos da sua vida que eu gostaria de abordar, mas das peças que fez, é claro que o Rei Lear é seguramente a personagem maior que fez até hoje, não? Também a mais desafiante. A mais importante que eu fiz chamava-se Cego, no Rendeiro dos Heróis, dos Heróis. Dos Pires. Sim, sim. Isso foi a personagem mais importante que eu fiz, porque era o povo português, que é cego quando quer, e quando quer ver. Mas às vezes leva tempo a ver, não é? E o personagem era tão bom, era tão... Era um espantalho. Ele de vez em quando fazia de espantalho, ficava como um espantalho, não é verdade? A fazer de conta que via ou não via. Mas via mais do que os que viam. Cantava, era um bocadinho brechtiano. Tinha música muito boa do Virgínio de Almeida e do nosso... Do Carlos Paredes? Do Carlos Paredes, música dos dois, não é verdade? Eu ouvia uma altura em que o Espantalho dançava como ballet clássico. Uhum. Eu tinha nessa altura muito menos anos do que tenho hoje, mas não sei se hoje ainda era capaz de fazer a figura. Ainda não exigia tanto como exigia o Lear, não é? O Lear é um personagem que exige ter uma certa ginástica, uma certa capacidade física para o fazer, não é? O Lear tinha 80 anos, mas uma cabeça com 18, não é? Mas o Lear foi tão bem feito pelo Rui de Carvalho que foi elogiado internacionalmente até. Sim, eu sei. E tive coisas que me honraram muito. A minha filha foi ver um Lear, a sua colega, a minha filha foi ver um Lear a Londres e o ensinador que estava em Londres, que me ensinou cá, disse-lhe, vai ver um Lear muito bom, mas o do seu pai não é igual, é muito melhor.
Pois. E ela ficou toda ufana por ter um pai que fazia um lier bem feito. Pois, imagino que sim, e não foi só ela. E eu também fiquei, todos os portugueses ficam com afirmações dessas que nos engrandecem enquanto povo também, e agradecemos-lhe por isso. Ir aos estrangeiros representar, mas nunca deixar de estar em Portugal. Exatamente. Eu não gostava de emigrar a minha arte. Gostava de ir lá fora mostrar que nós temos arte. Nós temos grandes artistas, atores muito bons, os novos, muitos novos, podiam lá e fora e que se representavam. Aliás, nós temos Marroá. Sim, aquela exatamente. Menina conquistou. É claro que teve mais facilidade também de conquistar. Pela família, é uma família judaica, não era judia. E já tinha origem norte-americana, tudo isso também. Mas trabalhou cá, eu trabalhei exatamente. Muito com a Marroá, não é? Ela é uma belíssima atriz. E foi aqui que se formou. Tem o seu olhinho diferente. Exatamente. Mas também isso lhe dá uma característica exatamente. Peculiar, não é? Mahatma Gandhi disse um dia, onde há amor... à vida. E, eu de acordo com Mahatma Gandhi. Essa frase é basilar também para si, para não é? Mim é basilar. Eu acho que o amor nos une. O amor tem uma forma de expressão muito boa, que é o riso. Se nós sorrirmos para o nosso semelhante, estamos a transmitir amor. É um princípio democrático. Uma pessoa, quando ri, está a abrir ao outro o campo de facilidade de conversar, por exemplo, de trocar um bom diálogo. Uma pessoa sisuda fecha normalmente o diálogo. Uhum. O riso, o sorriso, é um princípio democrático. Uhum. Nós devemos ter uns com os outros na vida, não? Para transmitir o tal amor, não é? Exatamente. Está à vontade, podes falar comigo à tua vontade, que eu estou aberto para te ouvir. O amor expressa-se de várias maneiras, mas o seu amor pelos seus filhos e pela sua família é notório. E muito conhecido. E todo o meu trabalho é dedicado a essa família. E muito retribuído também, não é? Sim, sim, muito retribuído. Mas a minha família é aquela família, que é o meu núcleo familiar, e depois é todo o povo português. E todo o público, todo o mundo que me quiser ver, porque também há espanhóis que gostam de ver. Uhum. Eu trabalhei em Espanha e fui muito um crítico, disse à minha mulher, quem é este ator? Espanhol que eu não conheço, mas que tem uma pronúncia um bocadinho andaluza. Tem uma pronúncia aportuguesada. Aportuguesada, era espanholês. Eu estou a gostar imenso de conversar consigo, estaria aqui muito mais tempo, mas gostava de perceber se de facto o Rui ainda hoje se sente por dentro o tal menino de 18 anos que ainda há pouco tempo dizia que sentia. Sinto. Sente-se com não energia. E recomendo a toda a gente para manter esse menino toda a vida. Nunca o deitar fora. Porque é uma coisa, esse menino tem espírito. E esse menino não tem rugas. E o espírito não tem rugas. Uhum. Nós envelhecemos por fora, mas por dentro, se estivermos distraídos, temos 18 anos. Nós só começamos a ser velhos quando começamos a pensar que somos. Não devemos pensar isso. Nós temos uma coisa certa, é a morte. Exatamente, ninguém fica cá. Mas temos uma coisa maravilhosa que nos foi dada, que é a vida curta. Por muito que a gente viva... É sempre curta. É sempre curto. Mas esse curto que nós temos, vamos aproveitá-lo o melhor possível. A vida deve ser vivida intensamente. Uhum. Gozar o prazer de ter vida. E quando realmente essa vida nos abandona, precisamos de alguém que nos ajude a continuar a viver, na verdade. Hoje há doenças que paralisam as pessoas, ou Alzheimer, essas coisas todas paralisam. Mas se realmente tivermos quem nos ajude, quem nos ame, é mais fácil vencer essa indiferença que nós vamos tendo pelo mundo. Uhum. Mas eu também eu pertenço também a associações do Alzheimer, eu pertenço uhum. também a tudo isso. Eu conheço casos de Alzheimer que não, as pessoas lembram-se, não se lembram do nome dos filhos, não se lembram dos filhos, mas lembram-se de cozinhar bem, por exemplo. Uhum. Todos os produtos cozinham maravilhosamente. Sim, há flashes de memória. O nosso cérebro tem sítios. Exato. Há uns que moram há uns que estão a funcionar vivos, e outros não. Mas no dia em que, eu sei que não tem medo da morte, diz isso muitas vezes. Eu sei não. que vou embora um dia. Exatamente. E costuma dizer que não fica cá para fazer compota, não é? Mas, no dia em que partir e que vai acontecer e que eu espero que seja daqui por muitos anos,
E que ainda, eu espero que sim, porque eu ainda quero voltar a entrevistá-lo daqui a mais uns anos. Mas no dia em que acontecer, como é que gostaria que as pessoas o recordassem? Valeu a pena teres passado por cá. Se deixei alguma coisa que realmente valeu a pena, é isso que eu quero. E sobretudo agradecer às pessoas. Quando partir, quero agradecer a todos aqueles que realmente me ajudaram a crescer, o bem que me fizeram e o carinho que me deram. Porque eu sou realmente uma pessoa que sinto o carinho do público. Madalena, eu devo ter por dia uns 40 vezes pelo menos pessoas sabe, que gostam de mim. Eu vou lhe dizer uma coisa, é que dá mesmo vontade de lhe dar beijinhos, não sei porquê, mas pessoas, tem essa particularidade. Há muitos jovens a querer ser meus netos. Pois, acredito. Gostavam de ser meus netos. Eu digo, eu sou, então usa-me como teu neto, que eu não me importo de nada. Já tem como netos, tem bisnetos. Tenho bisneta, tenho também duas meninas. Tive netos só e agora tenho netas. Tenho bisnetas. Tenho uma em Hong Kong. E tenho outra no Algarve. Mas, de qualquer maneira, de vez em quando lá se vê, nem que seja através das tecnologias, não é? Dia 16 vou vê-la. Quem está a vê-lo também, através desta nossa conversa, são muitos portugueses que residem fora de Portugal, no Canadá. E eu queria pedir ao Rui que... Tenho muitos amigos no Canadá. É? De vez em quando, sabe onde é que eu vivo? No Canadá. E vejo muitas vezes. Eu fico todo orgulhoso. Então vou pedir-lhe que deixe uma mensagem especial, precisamente para esses amigos que conheceu e para os outros todos que não conhece, mas que são seus amigos também, que deixe uma mensagem especial para eles. Deixe-lhes uma mensagem de amor. Amai-vos uns aos outros. Não fui eu que disse para a primeira vez isto. Mas aquele que o disse, disse com muita convicção. Amai-vos uns aos outros. Fazei o mundo ser melhor. É isso que eu desejo e que peço a todos aqueles que me estão a ouvir neste momento. Muito obrigada, Rui de Carvalho. Posso dar um beijinho? Dois. Muito obrigado. Obrigada. Obrigado eu. Uma conversa muito especial para ver e rever a qualquer altura em youtube.com/CamoesTVOfficial ou em CamoesTV.com. Vamos a outro intervalo e já volto daqui a pouco. Les invitamos a que nos sintonicen de lunes a viernes de 5 a 9 de la mañana en Buenos Días, Canadá. Vamos trazer do estado do tempo os destaques do dia, as notícias e a informação do tráfico. Não vai faltar entrevista e também a música. Es The Morning Drive a través de CHHA 1610 AM y Camões Radio. Buenos Días, Canadá. Todos os dias, das 5 às 9 da manhã, em CHHA 1610 AM, com a Camões Radio. Buenos días, Canadá. Bom dia, Canadá. Good morning, Canadá. Buenos días, Canadá. Valorizamos a qualidade do nosso trabalho. Prestamos atenção aos requerimentos e necessidades dos nossos clientes. Utilizamos só dos melhores materiais. Trabalhamos em segurança e temos ajudado a construir a província do Ontário. Viana Roofing. Solutions you can trust. Nós, em Nuken Edens Lumber, damos sempre preferência aos nossos clientes. A nossa especialidade está na produção de portas de exterior em vários modelos e acabamentos, desde tintas a chãos de madeira, azulejos, porcelanas, a chão de cortiça dos mais variados países. Você encontra tudo em Nuken Edens Lumber. Móveis de casa de banho, bidés, acessórios e também desenho e confecção de móveis de cozinha e todas as ferramentas necessárias para a execução do seu projeto. Onde nos encontramos? Ao 804 da Dupont Street, esquina com a Shaw. Aqui, em Toronto, na net, newcanadianslumber.com. A Roundtable está de volta ao seu ecrã. Neste episódio, não perca a conversa com Joe Eustáquio. Ora veja. The opinions expressed by the participants of the following program does not necessarily reflect the views of Camões TV or its administration. Está a assistir ao Roundtable na Camões TV. Welcome everyone back from a fine holiday, and I have my astute guests in front of me. My friend Vince Negro. Nice to be here. Happy New Year, Vincent. Happy New Year. How was it for you and the family? It was quiet this year. Yeah. You know, we I hate sadly to say I think I was out of sleeping by 11:30, so I may have even before midnight. Even before midnight. Well, I wish I was wherever you were, Vince.
Because my friend Augusto Bandeira was deflecting flying chairs on New Year's Eve. Oh, yeah? No. One of the topics we wanted to talk about é a violência armada, ecos de uma entrevista que foi feita pelo Mike McCormick here on Camões Radio, and todos podem ir à página 5 do Milênio desta semana. If you look at the Milênio edition that came out today, January the 4th, on page 5, you'll see an interview done by the head of the police union, Mike McCormick, and that deals with obviously issues that we're very concerned that are going on around the reality of the city of Toronto. One of them being the increase in gun crimes, the access to guns, and obviously some strategies that Michael wanted to share with everyone. Vince, what's your opinion? Well, you know, if you listen and you read the actual article in this week's Millennium, as you said on page 5, you know, he and I've heard his comments in the past before. The bottom line is two things. Of all the government issues, the government, provincial, federal, municipal, nobody has stepped up and taken this issue and ran with it. And I think, you know, Tory, as he's mentioned, the police chief in Tory, to a lesser extent, the police chief reports to Tory in many ways. Tory's got to stand up and take some responsibility here on working with the provincial government and the federal government, because they both have separate positions, in my humble opinion. And a lot of stuff gets lost in the cracks. So Tory is the guy that's really on the hot seat here. When he talks about lobbying politicians, provincial, federal, it's really John Tory. John Tory is the guy that's got to stand up and make the commitment to help us in the city. Look, at the end of the day, guns are out there. This city, let's be honest, at night becomes a different city. This city, you know, once 6, 7, 8 o'clock, closer to 10 o'clock, it's a different city. So vigilance is very, very important. Like, you've got to be careful everywhere you go. It doesn't matter where you go these days. People have no issue with just pulling out a gun and shooting you. So vigilance is also very important, which comes on to education. We could talk about that. But I think Mike's main thrust in this whole thing is that people like the chief and particular Tory, they got to stand up and really help coordinate some good strategy. Quando nós pensamos do maior envolvimento de imigração para a cidade de Toronto, seja da comunidade italiana ou portuguesa, obviamente uma das razões de Augusto era a segurança. O que aconteceu? Sem dúvida alguma. Eu estou surpreendido porque eu li o artigo aqui do nosso amigo do Benson e ele não se sente seguro. You're not satisfied you're not safe. You don't feel safe on this inner city. Well, Vince definitely puts into question whether or not Toronto is a safe city. Não é. Eu acredito neste momento, para mim, essa cidade de Toronto, a partir de uma determinada hora, não é. E a nossa comunidade deve fazer cuidado, porque não é. Eu estive aqui a ler a entrevista, em qualquer lugar. O tiroteio não acontece, não é, não, já não é gangue, já não é, é num jardim, é num parque infantil, é numa esquina, em qualquer lugar pode haver um tiroteio sem ninguém saber de onde é que vem. But I've always been, of the opinion that there's still ways that you can avoid where you subconsciously feel where the problems are coming from. I mean, I'm out there, I drive around all day long, I go out regularly at night, being single and all that. I haven't come upon any gun violence. Mas isto pode acontecer em qualquer lado, João. I agree with that, but that could be in any city. Vince? Well, listen, it's like if you listen to McCormick, he's right. What are we comparing it to, Chicago? Places like New York have changed. They are much better than Toronto, believe it or not. Gun violence in New York has gone down significantly. Why? Because Mayor Blasio has taken upon himself to work with the communities and with special law enforcement to make sure that there's less guns out there. And education. Joe, let's hope you never run into it, but, you know, I talk to people all the time. I mean, around the corner from here at Ossington and Dundas, the other night there was a shooting up at Vaughan and St. Clair. It doesn't matter where you are. There was one in Rosedale the other night. So, you know, it's like Augusto says, you know, at night, do I feel safe moving around? I do, to a point, but you know what? I got to be conscious. You got to be conscious. You know what? You stop for gas at 10 o'clock.
and you see that you're the only one in that gas station, like, you know, I turn around. I keep looking. We cannot get to a point of paranoia. No. I'm just being cautious. It's called vigilance from the standpoint of I would go get gas, but I would be on my guard all the time. In the past, I would just go, like, you know, put my gas in there, look around, look at my cell phone, whatever. But you got to be vigilant. You got to really look at your parameters. And for our kids and our family members, whatever, you've got to let them know. Be vigilant. Don't go out there and have the cell phone in your pocket, whatever, because things will happen. You've got to have some vigilance. A entrevista do Mike McCormick, Augusto, ele fala especificamente sobre o acesso às armas, em particularmente do nosso do país para o sul do Canadá, os nossos colegas dos Estados Unidos. Porque é uma fronteira. O problema é isso? É, pode ser, eu concordo 100% com ele. Tem uma fronteira, é das fronteiras maiores do mundo, não está vigiada, devia ser mais vigiada, não é? Só nós agora vamos apresentar o mesmo argumento do Trump, mas vice-versa, anti-imigração, aqui é anti-armas. Não vamos falar disso. Não. E we're going to build a wall to prevent access to weapons. Há um fator muito importante. Como é que se deixa perder a cidade que cresceu? Yes. Increased population and everything. E nós perdemos, diminuiu a segurança, porque perdemos muitos agentes policiais. Uma cidade como a Toronto, que tem vindo a crescer nos últimos anos, e o Vince e knows better than anyone else, e perdem 800 polícias, é 20%. E não se reforça a vigilância na cidade, não há reforço policial. Obviamente que eu concordo com o que o Vince diz. Se eu vou a qualquer gas station, que é um local muito perigoso, mas não só. Andar na rua a uma determinada hora, onde não há vigilância, não há trânsito, eu já me sinto inseguro também. So Vince, to that point, maybe the problem is that our police security and services still falls in the city that represented 2.5 million, and not a city that today is over 4 million. You know what I like? There's certain truth to that, but I'll take one step further. I would say in all my years of being on both sides of the fence, I feel that the politicians have been soft. Our laws are very soft on gun control. There are people in the last 10 years that were getting caught with guns, and within a week or two, they were back out on the street. So I gotta blame our politicians for having a soft approach to gun violence. In certain parts of the United States, you get caught with a gun, you're done for 10 years. Here, you can be on the street in 6 months, 5 months, 4 months. If you got a good lawyer, you can be out in 2 weeks. So I blame the politicians, because we go full circle, and to listen to Mike's interview, you got to lobby these politicians. We're too soft here in Canada, and particularly in this city with gun violence. So to the point, we have soft politicians. That's your opinion. That's on that my one. Opinion. But soft politicians, lately or since? In the past. In the past. Yeah, in the past. We've been too left. And I'm not saying right or left. We've just been too easy on gun control, gun legislation, and not implementing more stringent rules for our law enforcement to make things stick. Even the cops will say, yeah, we pick up these guys, they got guns, in a week time they're back out on the street. They shouldn't be back out on the street. No. It's too soft. So, Augusto, give me one potential solution. Uma solução para isto, mais vigilância, mais uma lei mais rigorosa de todas as pessoas que for apanhada com uma arma de fogo, seja a arma que for. Quando se passa uma licença para porte de armas, ter de fazer cuidado a quem é que se passa a licença, porque, segundo dizem, neste país é muito fácil tirar uma licença de porte de arma. Fazer muito cuidado, ver o currículo da pessoa, ver o passado, o historial todo da pessoa em si, e depois fazer mais uma coisa que é muito importante, mais vigilância, especialmente à noite, porque isto é muito importante. Não há, nós com 800 polícias que se perderam e a população aumentou, tipo um aumento gradual, mas muito, muito grande nos últimos anos, nos últimos 5 anos, sem contar aquelas pessoas que estão indocumentadas, que não contam. Mas a cidade de Toronto tem mesmo uma população, eu acho que o Joel disse há bocado, 4 milhões, não sei se não terá mais. E se nós passarmos em ruas, antigamente, eu recordo-me que há uns anos, a meados dos 80, passava-se na rua, em qualquer esquina havia um carro de polícia. Hoje passa-se ruas e ruas, não se vê um carro de polícia. Aí já se nota que a cidade não está a ser vigilada. Vince, before we wrap up the first segment,
increasing in the police force by numbers the only solution? No, I mean, that's one of them. I mean, McCormick's talked about the police force down 20%. And the reason why they're down percent is obviously it comes down to money in terms of having the resources to get more cops on there. So they're down 20%. And actually, if you really look at it, I very rarely see that many cops on the road anymore. Like, you'll see them, but you know what? You don't see that many cops around anymore. So they don't have that thing. But I would assume that they're structured or hanging out in more problematic neighborhoods. You would think. I mean, white collar crime is so big now that they even say they don't have the resources to even deal with white collar crime. You know, I don't mean to cut you off. One of the things I'm astounded about is really Toronto doesn't have a night scene anymore. I mean, if you go back to the 90s, we had an entertainment district. We had an area where you could go clubbing. Yeah, that doesn't exist anymore. Yeah, no. Yeah. The mega clubs are gone. So where is the increase of the night crime coming from? Well, I'll get to that, but you asked me about solutions. The other solution that I think that's very important is education. I mean, we gotta set a threshold and say, okay, we know where the gun violence is today, and it's going to probably escalate up or down. But if you don't get people and give them hope and opportunity and tools at a younger level to work with, they'll feel that they got nothing to look up to, no mentoring. So what they do is they get recruited by gangs, and young kids get involved more and more. And when you wake up in the morning, instead of putting your wallet and your Metro Pass in your pocket, which I think is gone, you put your gun in your pocket now. So everybody gets armed. So I think education is one of the areas. And with all due respect to John, I know I've been on Tory's ass in terms of pushing him down. He did say that they're going to pump some money into education somewhere down the line. So education, I think, is important. I mean, they even came up with an initiative yesterday, Uber. Uber is going to collaborate with the city and the police, which, if you think about it, it's eyes and ears, whether it works or not. But they're at least getting creative and coming up with some solutions that can work. To your point about the district, I mean, those districts from the old days when we used to know with all the clubbing downtown and all that stuff, about 4 or 5 years into it, there used to be shootings there almost every night afterwards. Yes, there were. There were shootings every night. So yeah, they started. But at least it was concentrated to one. No, I'm older than you guys, but I remember the Rooney days where Rooney's and the Hippopotamus was, the Ports was a whole different era. And then it came this whole district downtown where once the shootings became rampant, all the developers moved in, and that's where the city gave them all permits to build condos. The reason why there's so many condos down there is because they wanted the entertainment district cut down. To disappear. Right. So what happens from there is a lot of these clubs start going into smaller areas. You get smaller clubs, like neighborhoods. So it protrudes into neighborhoods. Like last night, there was three guys who were shot at Girard and just here in the East End. There were like four shootings last night. Four shootings, not one, one or two, but six, four. One at six, studio, and one at 10 o'clock. Right. In all different neighborhoods. So it's not just concentrated in just one area, Joe. Well, our time is tight. Vince and August, thanks for coming out. Thanks for having Thank us. Thank you. Wishing everyone a great weekend. And don't forget, Sunday morning, Kamush TV, in your home, and you'll get to see this program that was just presented to you tonight. Good night. Roundtable tem o patrocínio de... Liuna Local 183 é um dos maiores sindicatos da construção da América do Norte. Sinta o poder. Feel the power. O programa número 50 da Camões TV chega assim ao fim. Se quiser rever este episódio, pode encontrar-nos em youtube.com/CamõesTVOfficial ou em camõestv.com. Vemo-nos aqui todos os domingos, das 10 da manhã ao meio-dia. Marque o seu lugar na Camões TV e até para a semana. We'll be right back.
This program was presented by La Yuna Local 183, Building Communities.